Gloria a Dios. Irmãos, nós fiquem de pé. Nós vamos adorar o Senhor. Agora é o momento de todos nós abrirmos nosso coração para que o Espírito Santo do Senhor mova em nosso meio. O Espírito Santo é sensível. E se nós não abrirmos os nossos corações diante dele, ele não vai agir. Amém, igreja? Glória a Jesus. Thank you.
Sabe se você descansar.